queimar. Espelhos vão quebrar, panos vão se rasgar. Não tem pra onde correr, é só você e você. O passado vai dizer o mal que você fez e o bem que deixou de fazer. Um dia pra viver, duas vidas pra... Mano, sem maldade, tá ligado? Faça o verso que é mais avançado. E hoje da batalha, mano, você sabe que você vai ter que ir embora decepcionado. Sei que nós veio junto, mano, mas você sabe que só tem um campeão. Sei que nós vai voltar junto, só que adivinha só um dia. Nós que vai tacar a folha na mão. E não vai ser você, meu mano, infelizmente você sabe que agora com certeza é seu pretérito. Na verdade, se fosse pra você ganhar alguma coisa na batalha, só seria sua, o Romero. Mano, você é fraco, tio, sabe que eu tô te ensinando como que se faz o verso sério. Você rimando, é tipo Scooby-Doo, ninguém entende sua acima, é um mistério. Você tá ligado? Como que agora eu vou explicar? Mano, como que cê diz que vai ser uma tristeza eu perdendo? Vai ser vitória se ganhar? Sabe por quê? Vou te dizer, vou te bater. Sou Renanzinho, viemos junto, tamo na final. Acha que já não é orgulho pra mim? Agora eu tô dizendo que você não vai entender a aposta. Sabe por quê? Você ficou infeliz se perder, essa é a proposta. Então demorou, eu fiquei feliz mesmo se você ganhou. Você viu quem é que ataca pelas costas. Na batalha eles falam que fica feliz por você tá na final, só que eles mudam com a sequela. Sabe por quê, mano, que eu te provo que agora na batalha você é um zóio de Tandera. Eu sei que existe inveja tanto no condomínio até no meio da favela. É que é assim que funciona, as pessoas sempre querem te ver bem, mas na verdade não querem ver você melhor que elas. Demorou. Só que elas não querem te ver melhor que elas, mano. Isso mesmo, agora que é capacidade. Só que eu tenho sinceridade. Olho no seu olho, acredito no bem da minha humanidade. Viu? E agora, isso mostra o proceder. Se você não der pé comigo, fala que é meu amigo, eu vou estar com você. Mano, sem maldade truta, tá ligado, mano, que agora eu não me iludo. Não existe bem na humanidade, se você não sabe, mano, tudo que a humanidade toca, ela destrói tudo. Mano, sem maldade, mano, sabe tudo aqui, agora com certeza esse é o conteúdo. Na verdade, nós já estamos distribuindo o mundo que nós vivemos mesmo. Foda-se. É isso mesmo, tudo vai ser destruído. Isso mesmo que é sem pudor. Essa é a diferença pra quem vai ser Detona Ralph, quem vai ser o Barbie Construtor. Viu? Como que agora eu quero estouro? Eu tô com a caneta, a Bic tá na bala. Eu sou o Midas, vou fazer minhas letras virar ouro. Aê, muito barulho pra esse rádio, família. Por ordem de rimas, quem gostou mais das rimas do Salvador, a minha direita faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Renanzinho, faz barulho. Renanzinho 1-0, certo? Terminou, começa. Nada está perdido. Aê, na moral, hein? É geral que eu vou pra cima. O campeão vem, geral. Geral, geral, isso é estudante, pô. Vem, vai. Uou, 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 uou. Melhor vibe, caralho. Ele disse que o MC toma chuveirinha agora na quebrada. Vou mostrando que sua boca vai sair calada. Sabe por que que eu mando a levada? Sai de chuveirinho, só que o MC aqui que sai de lavada. E aí, agora que é o debate, prestes a Páscoa. Eu também não ganhei chocolate. Eu mostro que eu sou persistente. Não ganhei ovo de Páscoa, nem chocolate literalmente. Problema seu, se você tivesse trampado você teria. Sinceramente você não representa a periferia. Falou de lavada, falou bobagem. Esse otário tá andando tanto com o porco que tá comendo lavagem. Aê, sem maldade, ô meu mano. Sabe por que truta que agora cê tá moscando? Ia ter chuveirinho no campeão. Quase que o otário entregou a folhinha que ficou com o cu na mão. Vai descarregar. Demorou. Beatbox, vai. Então cê disse que eu sou porco, eu não sou. Cê tá ligado, meu mano, agora que cê não representou. Vou te provando que eu sou Renanzinho. Não adianta me chamar de porco, não muda nada se cê dá pérolas a mim. Nossa, sinceramente, amigo, sabe por que que eu provo que cê tá fudido? Não sei se você já leu a Bíblia ou seu cuzão, mas se o papo é corpo, é que eu rimando de rima é legião. É legião, isso mesmo que é improvisação. Só que eu sou MC da papel, caneta e coração. E é isso, agora eu mando na levada. Até se o coração parar, eu vou representar quebrar. Presta atenção na rima aqui do camarada. Se tem papel e caneta é que a rima é decorada. Aê! De improviso, disso daí eu não preciso. Terceiro!
Cadê o GB? Correto? Aê, vai ser Beatboss que a caixinha infelizmente descarregou, tá ligado? Então demorou, pode puxar aí, cachorro. É do outro lado. Caralho. Aê, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Eu quero ver! Sangue! E o que vai escorrer? Sangue! Demorou. Demorou. Você falou que era decorada, é mó treta. Tamo na batalha de rima agora, meu mano, a rima é caneta. Sabe por quê? Isso é mó treta. Só que então eles não teriam que ter te dado espaço pra você lançar sua letra. Ué, mas o que que tem a ver? Você sabe por quê, mano? É pra entreter. Não importa se é improviso, eu tô mostrando meu talento. Cada letra e cada poesia também faz parte do movimento. Eu mando aqui na levada. Quando eu falei de papel e caneta, ele disse que era decorada. É isso, como que eu faço aqui, né, filhão? Então, nas suas palavras, você põe contradição? Cada vez. Tá inventando isso pra tentar vencer. Eu mostrei uma letra na batalha, pode crer. A diferença é que eu não usei minha letra contra você. Eu também não usei a minha, então que se foda. Vou ter que te mostrar o rap, eu uso bodas. É isso mesmo, agora sem patifaria. Falei de papel e caneta, isso é que eu vivo no dia a dia. Você vive no dia a dia, tudo bem, amigão. Só que seu papo agora você não coloca em ação. Você trouxe suas letras, será que não? Mano, dá pra ver as decoradas na palma da mão. Ah, é isso mesmo, agora eu sou fudido. Vou ter que te mostrar, cê é até meu amigo. Falei de papel e caneta, então não vai ser pra escrever. É pra quando os boys ouvem assinar contrato comigo. Mano, mas olha isso. Quem falou de papel e caneta foi ele, sabe por que que cê é um freguês? Eu te pergunto, quando foi que eu disse isso uma vez? Cê tá inventando resposta pro ataque que você fez. Muito barulho pra essa final, família. Então, por ordem de rimas, quem gostou mais das rimas? Aí, foco na batalha, tio, foco na votação. Foco na votação, tio. Quem gostou mais das rimas do Renanzinho? A minha esquerda faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Salvador faz barulho. Eu vou direto na mão, rapaziada. Levanta uma mão, eu conto, pode parar. Levanta uma mão pra quem gostou mais das rimas do Renanzinho, a minha esquerda. Renanzinho, família. Vou começar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Levanta uma mão pra quem gostou mais das rimas do Salvador, a minha direita. Passa uma certa família. Vou começar daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Salvador é campeão, família! Eu achei que ele ganhou, irmão. Você achou que ele ganhou? Ele ganhou. Então é isso, humildade é tudo, rapaziada. Renanzinho é o campeão da noite. Vocês vão ver em pouco lugar, tio. Poucas pessoas, rapaziada. Faz barulho pro Salvador aí, sem maldade. Demorou. Está ali no campeão, caralho. Desculpa quem se identificou comigo e ficou decepcionado por eu ter entregado. É que eu prefiro ser justo comigo, é melhor eu perder injusto do que eu ganhar roubado. Mas mesmo assim eu continuo e tô entre os meus. Eu sei que vocês otaram e a voz do povo é a voz de Deus. Mas se não for justo pra mim, vocês não entenderam. No momento que vira a voz de Deus, eu viro ateu. Desculpa, então parabéns se você ganhou. Porque na sua cima você já representou. Como você falou, aqui não tem papo de escroto. Não importa quem ganha um, sempre tem orgulho do outro, tio. Mas nós dois de moio, nós dois fez seu papel. Quando nós cima, se pra nós não representa o céu nem o inferno, porque nós é apenas o carnal. Mas tenta fazer as pessoas sentir todo o nosso sentimental. É isso mesmo. Caralho. Ó, que vai, cachorro. Eu também quero fazer isso, não quero céu, isso identifica. E quando as pessoas fazem isso, me irrita. Não isso daí, sabe por que habita? Céu é onde eu não tô, aonde nós sacrifica. Sabe por que agora desenvolvendo, fazendo um freestyle, posso até tá tremendo. Sabe por que desenvolvendo, o céu aonde nós quer tá, o inferno nós tá vivendo. E aí fica difícil de raciocinar, que é muitas mentes, muita coisa pra mudar. A gente olha isso em cada expressão, também quando no dia a dia nós trampa lá no vagão. É isso, galera!